Yeah. Sua luz entre espinhos, a esperança é Jesus, segurança de salvação. Para você, seja muito bem-vindo ao nosso terceiro dia dessa semana especial Esperança para o Tempo do Fim. Eu tenho certeza que você já está recebendo é, o carinho especial de Deus na sua vida, porque quando a gente abre a palavra de Deus, quando a gente estuda temas tão importantes, temas apocalípticos, temas que estão relacionados aí ao tempo do fim. O nosso coração se aquece com aquele é, desejo de que as coisas aconteçam e Jesus volte e a gente vá com Ele para a eternidade, não é mesmo? Eu tenho certeza que o seu coração e o meu já está aquecido na expectativa do breve retorno de Jesus e eu quero convidar você nessa noite a se unir a nós mais uma vez. É no estudo da palavra de Deus, nos momentos que vamos ter aqui de oração, de louvor, de intercessão. Então, não se esqueça, compartilhe aí esse link com seus amigos, com a sua família, e que Deus abençoe você, que Deus dê a graça e a bênção que você está precisando receber nessa noite. Eu estou feliz também por estar aqui com o meu amigo, o pastor Cláudio Omar. Boa noite, pastor, tudo bem? Pastor, tudo bem, graças a Deus, Eu não tem como não estar bem. Diante dessa semana que nós estamos recebendo com o pastor Adolfo, está sendo, tá sendo uma grande bênção. E quero te fazer um convite também, para você que está nos acompanhando pelas redes sociais, deixe seu like e compartilhe também o um link que se encontra tanto do Face como do YouTube. E não esqueça, amigo, convide seus amigos, não, não, não perca essa oportunidade, é uma oportunidade para todos nós. Estudar temas em, referente ao tempo do fim são temas atuais temas que você precisa compartilhar e quero te fazer mais um convite na nossa na descrição dos vídeos nós temos dois links ali um desses links faz um convite para você deixar escrito seu pedido de oração tanto eu com o pastor Elias e o pastor Hernani também teremos acesso ao seu pedido de oração e o segundo link quer você estudar a Bíblia quer conhecer mais quer saber sobre esses temas referentes ao tempo, a, ao tempo do fim é uma, uma segunda oportunidade que você vai ter Pastor Elias, me diga, qual é o tema de hoje? O tema é um tema extraordinário. né? Nós temos já nesses últimos dois programas especiais, já falamos sobre o povo remanescente, já falamos sobre a guarda dos mandamentos de Deus. E hoje nós vamos falar sobre o dom de profecia. O que é esse dom, como ele chegou e qual a importância dele para a igreja remanescente nos últimos dias? Da história da humanidade. Eu já estou com uma expectativa muito grande para esse tema, pastor, eu imagino que é, há muita incompreensão da parte de muitas pessoas também sobre esse tema do dom profético na igreja adventista e no tempo do fim. Então, que Deus realmente nos abençoe para compreendermos esse tema hoje, não é, pastor? Amém. E olha, deixa eu te fazer novamente o convite. Aproveite, deixe seu pedido de oração aí no chat. Também você pode estar escrevendo ele, igrejaunasp.org barra oração. Nós vamos ter um momento nesse, nesse instante com o pastor Hernani Júnior. Ele vai compartilhar com você esse momento que tem sido agradável. Ontem foi muito bom, foi uma benção, né? E hoje, pastor Hernani? Que Deus possa te abençoar, que Deus possa através de ti conduzir nossos pedidos de oração, que o Espírito Santo possa tocar também em tua vida, amigo. Que Deus te abençoe e que Deus te guarde. Muito bem, que momento especial esse, né? Momento onde nós oramos uns pelos outros. Eu convido você a escolher também um pedido daqueles que estão aqui escritos nos comentários e adotar esse pedido para você orar por essa família. Por essa necessidade, tá bem, meu amigo? Eu quero ler um texto da Bíblia com você. Está aqui no Salmo, capítulo 37, verso 5, e diz assim: Entregue o seu caminho ao Senhor, confie nele, e o mais ele fará. Entregue ao Senhor suas angústias, seus anseios, o seu caminho, e ele vai conduzir sua vida. Vamos orar juntos? Feche seus olhos, oremos. Grande Deus, nosso Pai amado, muito obrigado, Senhor, por todas as bênçãos que o Senhor tem derramado sobre nós. Muito obrigado porque o Senhor, em algum momento, nos alcançou e hoje tem nos preparado para esse grande encontro, que o mundo e os seus acontecimentos têm nos mostrado que está cada vez mais próximo. Grande Deus, nos colocamos aqui em humildade de coração implorando que o Senhor que ouve todos os nossos pedidos e atende, Senhor, de acordo com a tua visão das coisas. Pai amado, ajuda-nos, Senhor. Alcança este que aqui escreve sobre sua família. Este é o pai que está desempregado, Abençoe, Senhor, em nome do Senhor Jesus, este que está, estes tantos aqui que estão escrevendo, Senhor, que deixaram escritos algo que já tem no coração, pela saúde, alguns que estão com as sequelas ainda da recuperação do Covid. Grande Deus, em nome do Senhor Jesus, põe tua mão sobre essa família que precisa, de alguma forma, fazer uma renda para se manter em sua dignidade. Senhor Deus, abençoa também aqueles. Que tem adotado pedidos para interceder junto a ti, pelos seus irmãos. Grande Deus, obrigado por esse que o Senhor tem abençoado também, e pedimos que essa semana seja uma semana de libertação. Libertação da angústia, do estresse, libertação da ansiedade. Senhor Deus, cuida do teu povo e alcança as tuas ovelhas que são de outro aprisco. Cuida de nós. Perdoa os nossos pecados, usa mais uma vez o pastor Adolfo, que ele seja, Senhor, o teu megafone para falar o nosso coração. Em nome de Jesus, amém. Que Deus te abençoe. A história aconteceu. Foi há muito tempo atrás. Nasceu a esperança. Renasceu a paz. O princípio. Difícil de amor, selado foi com toda a graça de seu pai no céu, servo de todos, bom amigo e socorro meu, sentenciado pelo preço. Sim, eu Era dezembro de 2007, típica tarde de inverno na Universidade Andrews, em Barron Springs, Michigan, Estados Unidos da América. Eu estava no prédio do seminário, finalizando a leitura de um livro que causou um profundo impacto em minha vida: Live Sketches of Ellen White. Após a última página, levantei meu rosto e, com lágrimas nos olhos, observei a neve que cobria o campus. Minha mente viajou no tempo. Revisitando cada lugar percorrido por essa mulher extraordinária. Pensei como ela fora capaz de enfrentar toda essa neve e outros desafios, a fim de cumprir a missão com muito menos recursos dos que nós temos hoje. Pensei no seu infortúnio da infância, nas suas doenças da vida adulta. Pensei nas suas lutas de esposa, mãe, líder. Pensei sobre seu sonho de ver o impacto de seus livros na vida das pessoas. Enquanto secava minhas lágrimas, fui levado a refletir naquilo que Deus é capaz de realizar mediante alguém que ousa fazer a sua vontade. Naquela fria tarde de inverno, meu coração foi aquecido com episódios da vida desta mulher corajosa, sensível e visionária, que se deixou usar por Deus para causar impacto profundo e duradouro na vida de muita gente. Quem foi Ellen White? Ellen White é a escritora mais traduzida em toda a história da literatura. Durante toda a sua vida, Ellen White escreveu mais de 5 mil artigos e 49 livros, mas hoje, incluindo compilações de seus manuscritos, mais de 150 livros estão disponíveis em inglês e cerca de 90 em português. Seus escritos abrangem uma ampla variedade de tópicos, incluindo teologia, religião, educação, saúde. Relações sociais, evangelismo, profecias, trabalho de publicações, nutrição e administração. Sua obra-prima sobre o viver cristão feliz, Caminho a Cristo, já foi publicada em cerca de 150 idiomas. Nós adventistas do sétimo dia, cremos que Ellen White foi muito mais do que apenas uma escritora talentosa. Cremos que ela foi apontada por Deus para ser uma mensageira especial. A fim de atrair a atenção de todos para as Sagradas Escrituras, ajudando as pessoas a se prepararem para a segunda vinda de Cristo. Desde os 17 anos de idade até a ocasião de seu falecimento, aos 87 anos, em 1915, Deus lhe concedeu cerca de 2 mil visões e sonhos. As visões variavam em duração, podendo ser de menos de um minuto até cerca de quatro horas. O conhecimento e conselhos recebidos através dessas revelações foram por ela escritos com o objetivo de serem compartilhados com outros. Assim, seus escritos são aceitos por nós, adventistas do Sétimo Dia, como inspirados e a qualidade excepcional dessas obras é reconhecida mesmo por leitores ocasionais. Nós adventistas acreditamos que Ellen White possuía o dom profético. Sim, amigos. Nela se manifestou o espírito de profecia. Como era o dom profético nos tempos bíblicos? O dom profético não é uma invenção dos adventistas do sétimo dia. O dom profético é um tema bíblico. Embora o pecado tenha interrompido a comunicação face a face de Deus com os seres humanos, Deus não perdeu a intimidade com seus filhos e filhas. Em vez disso, desenvolveu novas formas de comunicação por meio dos profetas, passou a enviar as suas mensagens de encorajamento, advertência e reprovação. Nas Escrituras, o profeta é alguém que recebe comunicações de Deus e as transmite ao povo. Os profetas não profetizavam por sua própria iniciativa. Em 2 Pedro, capítulo 1, versículo 21, aliás eu quero ler esse texto com você. 2 Pedro, capítulo 1, versículo 21. Está escrito o seguinte: Porque nunca jamais qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. No Antigo Testamento, a palavra profeta é geralmente tradução do hebraico nabi. Seu significado é exposto em Êxodo, capítulo 7, versículo 1. Vale a pena ler esse texto também. Êxodo, capítulo 7, versículos 1 e 2. Então o Senhor disse a Moisés: Veja, eu o constituí como Deus sobre o faraó, e o seu irmão Arão será o seu profeta. Você falará tudo o que eu lhe ordenar a Arão. Seu irmão ele falará a faraó para que deixe sair da sua terra os filhos de Israel. O relacionamento de Moisés para com o faraó seria semelhante àquele que Deus mantém com o seu povo. Assim como Arão comunicava as palavras de Moisés a Faraó, igualmente o profeta apresenta as palavras de Deus perante o povo. O termo profeta, portanto, se refere a um porta-voz apontado por Deus. O termo grego equivalente ao hebraico nabi é profetês, de onde deriva o nosso termo em português profeta. Através dos anos, amigos, Deus concedeu revelações de sua vontade ao seu povo, utilizando as pessoas que haviam recebido o dom de profecia. O profeta Amós registra isso de uma maneira muito bonita e marcante. Vamos ler esse texto, amigos. Amós capítulo 3, versículo 7. Amós, capítulo 3, versículo 7, diz assim: Certamente o Senhor Deus não fará coisa alguma. Sem primeiro revelar o seu segredo aos seus servos, os profetas. Muito bem, falemos um pouco das funções do dom profético no Novo Testamento. O Novo Testamento concede ao dom de profecia um lugar proeminente entre os dons do Espírito Santo, colocando-o uma vez em primeiro lugar e duas vezes em segundo lugar entre os ministérios de maior utilidade para a igreja. Você pode conferir isso em Romanos 12,6, 1 Coríntios 12,28 e Efésios 4,11. O apóstolo Paulo estimulou os crentes a desejar de modo especial o dom de profecia. Essas palavras estão em 1 Coríntios 14, 1 e 39. O Novo Testamento sugere que os profetas desempenharam as seguintes funções. 1. Um, Prestaram assistência na fundação da igreja. Efésios 2, 20 e 21. 2. Iniciaram a extensão missionária da igreja. Atos 13, e 2 e Atos 16, 6 a 10. 3. Edificaram a igreja. 1 Coríntios 14, 4 e Efésios 4, 12. 4. Uniram e protegeram a igreja. Efésios 4, 13 e 14. 5. Advertiram quanto a dificuldades futuras? Atos 11, 27 e Atos 20, 23. 6. Confirmaram a fé em tempos de controvérsia? Atos 15, 32. Amigos, como podemos entender o dom profético nos últimos dias? Muitos cristãos acreditam que o dom profético cessou no encerramento da era apostólica. Mas a Bíblia revela a necessidade especial de orientação divina durante as crises do tempo do fim. Isso testifica da contínua necessidade do dom profético depois dos tempos do Novo Testamento. Não existe qualquer evidência bíblica de que Deus haveria de retirar os dons espirituais por ele concedidos à Igreja. Antes que completasse seu propósito. E qual o propósito de Deus para com sua igreja? De acordo com o apóstolo Paulo, o propósito é o seguinte: que todos cheguemos à unidade da fé e do pleno conhecimento do Filho de Deus, ao estado de pessoa madura, à medida da estatura da plenitude de Cristo. Efésios 4,13. A igreja ainda não alcançou tal experiência e, por isso, necessita ainda da presença dos dons do Espírito. Esses dons, incluindo o dom de profecia, continuarão, continuarão a operar em benefício do povo de Deus até o retorno de Cristo. Consequentemente, Paulo fez uma dupla advertência aos crentes. E eu quero ler esse texto com você. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículos. 19 e 20. Não apaguem o Espírito, não desprezem as profecias. Eu quero falar sobre o dom profético imediatamente antes do segundo Advento. Deus concedeu o dom profético a João Batista para que anunciasse o primeiro Advento de Cristo. De modo similar, podemos esperar que ele envie o mesmo dom para proclamar o segundo Advento de tal forma que todas as pessoas tenham a oportunidade de se preparar para o encontro com o Salvador. Cristo mencionou o surgimento de falsos profetas como um dos sinais da proximidade de sua segunda vinda. Eu gostaria de ler nesse sentido Mateus capítulo 24, versículos 11 e 24. Eu queria, aliás, que você sempre tivesse a sua Bíblia, a sua Bíblia à mão, porque não vamos estudar e mencionar vários textos. Mateus 24, 11 e 24. Muitos falsos profetas se levantarão e enganarão a muitos, porque surgirão falsos cristos e falsos profetas, operando grandes sinais e prodígios para enganar, se possível, os próprios eleitos. Se não devessem existir profetas verdadeiros durante o tempo do fim, Cristo não teria advertido contra qualquer indivíduo que pretendesse possuir o dom. Sua advertência no tocante a falsos profetas implica que existiriam, igualmente, profetas verdadeiros. O profeta Joel anunciou um derramamento especial do Santo Espírito e do dom profético justamente antes do retorno de Cristo. E eu quero ler esse texto com você. É, Joel capítulo 2, versículos 28 a 31. Joel capítulo 2, versículos 28 a 31. Tome a sua Bíblia e, se necessário, amigo, sublinhe esse texto, é importante. Diz assim: E acontecerá depois disso que derramarei o meu espírito sobre toda a humanidade. Os filhos e as filhas de vocês profetizarão. Os seus velhos sonharão e os seus jovens terão visões. Até sobre os servos e sobre as servas derramarei o meu espírito naqueles dias. Mostrarei prodígios no céu e na terra: sangue, fogo e colunas de fumaça. O sol se transformará em trevas e a lua em sangue, antes que venha o grande e terrível dia do Senhor. O primeiro Pentecostes testemunhou memorável manifestação do Espírito. Pedro, citando a profecia de Joel, destacou que Deus havia cumprido a sua promessa. Está lá em Atos 2, versículos 2 ao 21. Entretanto, devemos indagar se a profecia de Joel encontrou seu pleno e total cumprimento no dia de Pentecostes, ou se ainda devemos esperar outro cumprimento mais amplo e mais Completo. Não possuímos evidências de que os fenômenos do Sol e na Lua mencionados por Joel ocorreriam antes ou depois do derramamento do Espírito. Na verdade, eles não ocorreram senão muitos séculos mais tarde. E quanto ao dom profético na igreja remanescente? É, como o livro de Apocalipse caracteriza os crentes leais que constituirão? Que formarão o povo remanescente? Essa é uma pergunta muito importante e a resposta está em Apocalipse 12, 17. Vamos conferir? Apocalipse, capítulo 12, versículo 17, um texto essencial para o estudo desse tema. 12, 17 diz assim: O dragão ficou irado com a mulher e foi travar guerra com o restante da descendência dela, ou seja, os que guardam os mandamentos de Deus e têm o testemunho de Jesus. A frase testemunho de Jesus se refere ao dom profético. E como sabemos disso? Pela conversa posterior do anjo com João. Eu vou explicar. Próximo ao final do livro do Apocalipse, o anjo identifica a si mesmo como um servo de Deus, assim como são você e os seus irmãos que guardam o testemunho de Jesus. Apocalipse 19:10, e como um servo de Deus, assim como são você e os seus irmãos, os profetas. Apocalipse 22:9. Essas expressões paralelas deixam claro que são os profetas que possuem o testemunho de Jesus. Isso explica a declaração do anjo de que o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Apocalipse 19, 10. De tal maneira, querido irmão, querida irmã, meu amigo, o espírito de profecia não é invenção dos adventistas do sétimo dia, não. Esse é um assunto que está na palavra de Deus. Eu vou reforçar a comparação de dois textos importantes sobre esse assunto e eu queria que você me acompanhasse. O primeiro texto é de Apocalipse 19, 10. Apocalipse capítulo 19, versículo 10. Esse texto diz o seguinte: Prostrei-me diante dos seus pés para adorá-lo. O anjo porém me disse: Não faça isso. Sou um servo de Deus, assim como são você e os seus irmãos que guardam o testemunho de Jesus. Adore a Deus, pois o testemunho de Jesus é o espírito de profecia. Há um outro texto, irmãos, muito importantes nesse tema. Apocalipse 22, 8 e 9. Por favor, pegue a sua Bíblia. Apocalipse 22, 8 e 9. Diz assim, Eu, João, sou quem ouviu e viu estas coisas, e depois de ter ouvido e visto, prostrei-me diante dos pés do anjo que me mostrou estas coisas, para adorá-lo. Mas ele me disse: Não faça isso. Sou um servo de Deus, assim como são você e os seus irmãos, os profetas, e como são os que guardam as palavras deste livro. Adore a Deus. Observe que a situação nas duas passagens é a mesma. João se prostra aos pés do anjo para adorá-lo. As palavras do anjo são quase idênticas. Mesmo assim, a diferença é significativa. Em 19,10, os irmãos são identificados com a expressão que guardam o testemunho de Jesus. No entanto, em 22,9, são chamados simplesmente de profetas. A Bíblia está realizando uma autointerpretação. A comparação nos leva à conclusão que o espírito de profecia de Apocalipse 19,10. Não pertence a todos os membros de forma geral, não. Pertence somente àqueles a quem Deus chamou para serem profetas. Você sabia que haverá um auxílio especial na crise final? Sim, as Escrituras declaram que o povo de Deus experimentará nos últimos dias na história terrestre a plenitude da ira do satânico poder do dragão quando este se envolver em uma tentativa final. Para destruí-lo. Está em Apocalipse 12, 17. Será um tempo de angústia, como nunca houve, desde que existem nações até aquele tempo, diz Daniel 12.1, a fim de ajudá-los na sobrevivência em meio ao mais intenso conflito de todas as eras, Deus, em sua amorável bondade, assegura a seu povo que não o deixará sozinho. O testemunho de Jesus, o espírito de profecia, os guiará em segurança rumo ao objetivo final, a união com o Salvador, por ocasião do Segundo Advento. Bom, depois dessas explicações, eu queria voltar a Ellen White. Alguém pode perguntar o seguinte: Pastor Adolfo, preenche Ellen White as condições como mensageira de Deus para os tempos atuais? Ela preenche os requisitos? Para ser uma profeta? Bom, essa é uma pergunta muito importante. A resposta, irmãos, é um claro e sonoro sim. As normas pelas quais avaliamos os profetas bíblicos podem ser facilmente aplicadas a Ellen White. Então vamos lá. Número um, os ensinos de Ellen White estão totalmente em harmonia com a Bíblia. Desde o começo até o fim do seu ministério, seu conselho era claríssimo. Ela escreveu: "O Senhor deseja que estudem a Bíblia. Ele não deu alguma luz adicional para tomar lugar de sua palavra. Esta luz, o próprio ministério dela, deve conduzir as mentes confusas à sua palavra, a qual, se for comida e assimilada, é como sangue que dá vida à alma." Ela também escreveu: "A Bíblia." E somente a Bíblia é nossa única regra de fé. Em outra ocasião, ela disse: as palavras da Bíblia e a Bíblia somente deviam ser ouvidas do púlpito. De maneira enfática, ela também disse: recomendo-vos, caro leitor, a palavra de Deus como regra de vossa fé e prática. Por essa palavra seremos julgados. Nela, Deus prometeu dar visões nos últimos dias, não para uma nova regra de fé, mas para conforto do seu povo e para corrigir os que se desviam da verdade bíblica. Em sua última aparição na Associação Geral, de 1909, ela concluiu seu sermão levantando uma Bíblia diante de todos os presentes e dizendo: Irmãos e irmãs, eu lhes, lhes recomendo este livro. Que é impressionante! Número 2. Segunda prova. Exatidão das predições. Os escritos de Ellen White contêm um número relativamente pequeno de predições. Algumas delas estão hoje em processo de cumprimento, enquanto outras ainda aguardam -se o serem cumpridas. Entretanto, aquelas que podem já ser testadas. Cumpriram-se com extraordinária precisão. Eu apresentarei a seguir dois exemplos que demonstram a sua visão profética. Primeiro exemplo: o surgimento do moderno espiritualismo. Em 1850, quando ainda se encontrava nos primeiros passos, Ellen White identificou o espiritualismo como um dos grandes enganos dos últimos dias. E predisse seu crescimento. Embora naqueles dias o movimento fosse decididamente anticristão, ela previu que a hostilidade se modificaria e que ele viria a tornar-se respeitável entre os cristãos. Desde aqueles dias, o espiritualismo tem se estendido a todo o mundo, adquirindo milhões de adeptos. Sua face anticristã modificou-se. Efetivamente, muitos deles se identificam como cristãos espiritualistas, reivindicando possuir a verdadeira fé cristã, afirmando ainda que os espiritualistas são os únicos religiosos que usam os dons prometidos por Cristo, por meio dos quais curam os enfermos e demonstram uma consciência futura e existência progressiva. Eles até mesmo afirmam que o espiritualismo concede o conhecimento de todos os grandes sistemas de religião e ainda concede mais conhecimento da Bíblia cristã do que todos os comentários combinados. Eles dizem que a Bíblia é um livro de espiritualismo. Segundo exemplo: cooperação íntima entre protestantes e católicos romanos. Durante o período de vida de Ellen White, Existia um abismo entre o protestantismo e o catolicismo romano, o qual parecia impedir qualquer cooperação entre ambos. O anticatolicismo caracterizava os protestantes. Ellen White profetizou que grandes mudanças no seio do protestantismo conduziriam a um afastamento da fé proclamado pela Reforma. Consequentemente,. As diferenças entre protestantes e católicos se reduziriam, conduzindo ao estabelecimento de uma ponte para cobrir o abismo que antes separava ambos. Os anos posteriores à sua morte têm testemunhado o surgimento do movimento ecumênico, o estabelecimento do Conselho Mundial de Igrejas, o Concílio Vaticano II e a ignorância ou mesmo decidida rejeição que o protestantismo faz. Dos pontos de vista da reforma no tocante à interpretação profética. Essas grandes mudanças têm derribado muitas barreiras até então existentes entre católicos e protestantes, conduzindo a um processo de crescente cooperação. Terceira prova para ver se Ellen White se encaixa como profeta de Deus. Os frutos do ministério de Ellen White. Os frutos do ministério profético de Ellen White ficam evidentes à medida que o tempo passa. Contando com apenas 100 crentes em 1850, o movimento adventista tornou-se um movimento internacional que cresceu para além de 20 milhões de batizados. Observadores não-adventistas, bem como adventistas, declaram enfaticamente que Ellen White é a principal razão para esta influência mundial. A igreja adventista não se destaca apenas no ministério da pregação. Ela patrocina o maior sistema de escolas protestantes do mundo. Seu programa médico também é internacionalmente conhecido, produto em grande parte do estímulo de Ellen White. Esses programas mundiais, que incluem a ADRA, jamais teriam atingido suas atuais realizações sem a previsão e os princípios expostos por Ellen White. A Universidade de Loma Linda, por exemplo, com sua internacionalmente reconhecida escola de medicina, nem mesmo existiria, não fosse pela visão e pela tenacidade de Ellen White. O caráter peculiar desses programas reside não em sua influência mundial, mas em seus objetivos singulares. As escolas adventistas e as instituições médicas são distintivas por causa dos princípios cuidadosamente burilados e esboçados por quem? Por Ellen White, não por causa de pessoas religiosas que imitam programas seculares. Graças aos princípios expostos pela mensageira de Deus, os atuais adventistas do sétimo dia também são reconhecidos como um povo que contribui, um povo de vida longa e saudável e um povo missionário. Quarto teste para provar se Ellen White é de fato uma profeta de Deus: o enfoque sobre Jesus. Sabe que o enfoque coerente de Ellen White sobre Jesus, como o centro tanto de sua vida espiritual quanto de seus princípios teológicos, ressalta quão convincentemente ela cooperou com espírito de profecia. Ela disse: o objetivo de todo o ministério é conservar eu, o eu, fora de vista e deixar que Cristo apareça. A exaltação de Cristo é a grande verdade que todos os que trabalham por palavra e doutrina devem revelar. Além disso, Ellen White escreveu extensamente sobre a vida de Cristo, seu papel como Senhor e Salvador. Seu sacrifício expiatório na cruz e seu atual ministério intercessório representam temas dominantes em sua obra literária. O livro O Desejado de Todas as Nações, um lindo livro, tem sido aclamado como um dos mais espirituais tratados sobre a vida de Cristo, enquanto que o livro O Caminho a Cristo, sua obra mais amplamente difundida, tem conduzido milhões de pessoas a um relacionamento mais íntimo com Ele. Aliás, deixa eu perguntar para você: você já leu o Caminho a Cristo e o Desejado? Eu recomendo fortemente essa leitura. É extremamente inspiradora, é extremamente motivadora essa leitura. Faça isso: o Desejado de todas as nações e o Caminho a Cristo. Mas eu queria continuar dizendo o seguinte: se os livros retratam claramente a Jesus como plenamente Deus e plenamente homem. Sua exposição equilibrada coincide com os pontos de vista bíblicos, evitando de forma cuidadosa a ênfase exagerada quanto a uma ou outra natureza, um problema que causou tanta controvérsia ao longo da história do cristianismo. Todo o tratamento que ela dá ao ministério de Cristo é de cunho prático não importa quais os aspectos que ela trate. Sua preocupação fundamental é conduzir o leitor a um relacionamento mais profundo com o Salvador. O impacto dos escritos de Ellen White. Eu quero falar sobre isso agora. A revista Ministry, de outubro de 1982, mostrou que os adventistas do sétimo dia que estudam regularmente os escritos de Ellen White apresentam maior probabilidade de também serem cristãos mais sólidos na vida espiritual e no testemunho perante a comunidade, do que os membros da igreja que não o fazem. Que interessante! Essa mesma pesquisa afirma que, talvez mais importante do que todas as outras características daqueles que leem os Escritos de Linguarte, foi a descoberta de que 82% geralmente ou sempre fazem um estudo pessoal e diário da Bíblia. Enquanto apenas 47% dos não-leitores o fazem. Que coisa interessante! Isso significa que a leitura de Ellen White nos conduz à Bíblia. Os adventistas que leem Ellen White valorizam mais o estudo da Bíblia do que aqueles que não a leem. Além disso, os que seguem o conselho da escritora são os membros da igreja que ocupam a vanguarda na proclamação das boas novas. Que constantemente recebem ao estudar a Bíblia e os escritos dela. Em outras palavras, os que leem Ellen White são os que entendem melhor a missão e a mensagem da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Que impressionante, amigos! O impacto que a leitura de Ellen White causa em nossa vida. Em 1915, Arthur Daniels, na época presidente da Associação Geral da Igreja Adventista do Sétimo Dia, resumindo as contribuições da vida de Ellen White, disse o seguinte no funeral dela: Nenhum mestre cristão desta geração, nenhum reformador religioso de qualquer era anterior valorizou tanto a Bíblia. Em todos os seus escritos, as Escrituras são representadas como o livro de todos os livros, o guia supremo e suficiente para a família humana. Aqueles que ainda creem que a Bíblia é a palavra inspirada e infalível do Deus vivo valorizarão ao extremo o apoio categórico e firme dado a esse ponto de vista nos escritos da Sra. White. O pastor Daniels prosseguiu listando uma série de destaques de seus escritos. Cristo é reconhecido e glorificado como o único Salvador dos pecadores. O Evangelho é considerado o único meio de salvação. O Espírito Santo é exaltado como Mestre e Guia Celestial, enviado a este mundo por Cristo para tornar real no coração e na vida dos seres humanos tudo o que Ele tornou possível mediante Sua morte na Cruz. Por intermédio de Seus Escritos, os Adventistas recebem luz e conselhos acerca de questões vitais que afetam o bem-estar e o enlevo da família humana. Além disso, o pastor Daniels também disse, seus escritos apresentam um ponto de vista mais abrangente sobre a reforma da temperança, as leis da vida e da saúde. Que impressionante! Eu queria dizer em conclusão o, o que o pastor Daniels também declarou e eu vou... É, ler as palavras dele. Ele disse assim: talvez não sejamos sábios o suficiente para dizer de forma definitiva qual parte da obra da Sra. White foi de maior valor para o mundo, mas nos parece que o grande volume de literatura bíblica que ela deixou demonstra ser esse seu maior serviço à humanidade. Os muitos volumes que nos legou, abordando cada etapa da vida humana continuarão a moldar o sentimento público e o caráter individual. A mensagem deles será apreciada mais do que no passado. Muito bonito, muito inspirador o ministério de Ellen White. Como Pedro, podemos dizer com fé e com segurança, porque não lhes demos a conhecer o poder e a vinda. De nosso Senhor Jesus Cristo, seguindo fábulas engenhosamente inventadas, mas nós mesmos fomos testemunhas oculares da Sua Majestade. Assim, temos ainda mais segura a palavra profética e vocês fazem bem em dar atenção a ela, como a uma luz que brilha em lugar escuro até que o dia clareie e a estrela da alva nasça no coração de vocês. Segundo Pedro, 116 e 19. Meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, os Adventistas do Sétimo Dia são um povo profético, vivem em um tempo profético e transmitem uma mensagem profética ao mundo desprovido da esperança e da salvação. Para cumprir nosso papel singular em tempos difíceis. Precisamos depender como nunca da orientação do Espírito Santo. O dom de profecia, que é uma das muitas dádivas concedidas ao povo de Deus pelo Espírito Santo, representa o esforço do Senhor para se comunicar com e por meio de seres humanos, enquanto prepara pessoas para encontrá-lo. Você, irmão, irmã, meu amigo. Que costuma ler os livros de Ellen White, continue com esse bom hábito espiritual. E você que ainda não faz isso, comece agora. Não perca mais tempo. Quanto mais você ler Ellen White, mais você amará a Palavra de Deus. Quanto mais você ler Ellen White, mais você será conduzido, conduzida à fonte, à Sagrada Escritura, ouvindo. A voz de Deus. Escolha um livro de Ellen White. Quer uma sugestão? Caminho a Cristo. E você sentirá no seu coração o desejo de ir à Sagrada Escritura. Aí, meu amigo, aí, minha amiga, você estará ouvindo diretamente a voz de Deus. Que Deus abençoe você e a sua família.